Fala pessoal, beleza? Nesse vídeo eu vou falar sobre tudo do Indica Indica, que é uma promoção do Banco Next que provavelmente você já viu algum anúncio ou propaganda, não sei, na TV, na internet. Quase certeza que você já viu é o Banco Next falando dessa promoção que você pode fazer até R$ 200. E no caso, só resumir para você, você pode fazer R$ 200 ao mês. Então, de 2021 até 2022, R$ 200 ao mês, não é o total, né? Então, como você pode ver, são tantos meses e é um valor elevado, né? Você consegue fazer um valor bom. Então, eu vou falar nesse vídeo sobre tudo que Indica Indica é e como você faz para garantir o seu dinheiro. E no caso, se você vê apenas pelo dinheiro, eu deixei o primeiro link na descrição desse vídeo, que é a minha indicação, que vai funcionar da seguinte forma: se você não tem um Banco Next ainda, você vai entrar pelo meu link da descrição aqui, você vai entrar no site, vai fazer o pré-cadastro, que ele vai te pedir umas informações, seu nome, tal, tal, tal. São poucas informações ali, só que você vai preencher ali, e depois disso ele vai te mandar baixar o aplicativo do Banco Next. Você vai baixar e é como o Nubank, Banco Inter, que você faz a sua conta ali, que ele te pede suas informações. Ele aceitando isso, como ele tem uma boa liberação, é bem provável que ele te libere o cartão, e liberando, por você fazer o pré-cadastro no meu link, você ganha R$ 10 e eu ganho 20 em cima de você, no caso. Depois de você garantir seus 10, você pode pegar seu link e começar a ganhar R$ 20 em cima. Mas se você quer saber tudo sobre Indica Indica, fica até o final desse vídeo, que eu vou esclarecer todas as regras que tem esse benefício para você. Então, pessoal, eu sou o João Leide e você está no canal do Cotema Life. E se você não conhece o nosso canal ainda, o Cotema Life é constituído entre duas pessoas: eu, João Leida, e o Célio Castro. E o nosso objetivo aqui, tanto meu e do Célio, é ajudar você que está assistindo melhorar sua vida e conquistar a sua tão sonhada liberdade, tanto financeiramente quanto geograficamente. Então, para falar sobre isso, tentar alcançar esse objetivo nosso, é tratado diversos temas aqui, desde cartão de crédito, como que vai se falar nesse vídeo sobre Indica Indica, financeiramente no caso, até sobre viagens também é falado nesse canal. E tipo, todo vídeo eu bato nessa tecla para você acabar entrando no nosso canal e vendo outros vídeos, talvez sobre outro tema, né? Se você veio por finanças, talvez você pode ver sobre viagens também. E no caso, se você curte esses temas, entre no nosso canal, se inscreva, veja outros vídeos. Mas no caso, era só isso, a apresentação do nosso canal. E bora agora pro vídeo que eu vou te esclarecer tudo sobre Indica Indica. Então, pessoal, a primeira regra que tem esse benefício é que o indicante e o indicado, eles têm que ter 18 anos de idade. Então, se você é menor e conseguir o seu cartão do Banco Next, mesmo você fazendo o pré-cadastro aqui, pelo meu link, no caso, você não vai conseguir esse benefício e você não vai conseguir participar também. Então, você entrando pelo meu link, você não vai ganhar os R$ 10 e você também não vai conseguir participar depois, né? Para você ganhar 20 em cima das pessoas. Então, essa é a primeira regra: tem que ser maior de 18 anos para participar. A segunda regra, uma bem importante: quando você entra no link da pessoa, tipo o meu da descrição aqui, você faz esse cadastro, que ele vai te pedir algumas informações básicas aí, e a regra consiste no seguinte: você fez o cadastro aqui no site do Next, você tem 15 dias para baixar o aplicativo como ele te mandou e você fazer o seu cadastro. Se você fez o cadastro no site pelo meu link, não baixou o aplicativo como o Next mandou, e fez seu cadastro antes de 15 dias, passando disso, você vai ganhar, não vai ganhar o benefício no caso. Então tem que ser feito tudo antes de 15 dias. Então é legal você já entrar, se cadastrar e baixar o aplicativo, se cadastrar também no aplicativo. Pode parecer algo idiota, né? Mas alguma pessoa talvez que você mandou, ela fez o pré-cadastro dela no site, que você mandou o link, só que ela deixou para baixar o aplicativo e fazer o cadastro depois, né? Então acaba que
as duas pessoas vai acabar perdendo, né? O indicante e o indicado. E no caso eu tinha colocado aqui porque funciona assim. Daí eu vou mostrar para vocês essa tela, que quando você tem um banco Nest, vai ser essa tela de indicação de amigo e vai ter esse compartilhar link, no caso, que eu fiz e deixei na descrição do meu desse canal, no caso, né? E tipo, quando você faz um link e é apenas esse link, você pode mandar para quantas pessoas você quiser, no caso. Então, a pessoa vai entrar por esse link, que é o site, ela vai fazer o pré-cadastro dela. E depois que fazer, tipo só nome, número de CPF, algumas informações básicas. Depois que fazer isso, o banco Nest, ele fala, baixa o aplicativo e se cadastra por lá. Ela fazendo essas duas coisas, o banco Nest vai liberar cartão de débito ou de crédito. Tipo, de crédito é bem facinho também para liberar. E ela fazendo isso, quem indicou ganha R$20 em cima dela e ela vai ganhar 10, né? Só ela não pode deixar passar 15 dias para fazer isso. E uma coisa bem legal que é o período de vigência do Indica Indica. Ele começou dia 30/4/2021 e ele vai até o dia 28/2/2022. Então tem bastante tempo ainda para fazer um dinheiro em cima, né? Outra regra que é quem é um indicado ganha 10 e quem é o indicante ganha 20, né? Não tem como passar disso. Esses são os valores fixos. E uma regra bem legal, que é 100% também, você só pode indicar 20 pessoas ao mês. Então, tipo eu, tô deixando o link na descrição aqui, se entrar 30 pessoas esse mês e se cadastrar, eu só vou ganhar de 20. Então, esse mês só ganho de 20. Passando o mês e entrar mais pessoas também que 20, é o máximo que você vai ganhar. 20 pessoas se cadastrando, você vai ganhar 200 em cima delas. No caso, se 21 pessoas fazer, aquela uma pessoa a mais você não ganha nada. Então, pessoal, é um programa muito legal que o Next está lançando, né? Como eu comparei no vídeo que eu fiz sobre o Next, eu acho que é igual o PicPay fez. O PicPay começou com esse negócio de cashback, de dar dinheiro também toda hora. E isso aumentou muito os clientes. Então o Next está fazendo essa promoção, esse benefício, para aumentar também seus números de clientes. E se é o caso, você não tem sua conta ainda e seu cartão também, porque o banco vai muito além disso, né? De apenas ganhar esse benefício. O banco, ele tem um excelente aplicativo, um excelente cartão com um bom limite. E se você não conhece ainda também, eu vou deixar na tagzinha o vídeo que eu fiz falando sobre o banco, sobre o aplicativo. Mas se você não tem o seu, o jeito mais fácil é entrar pela descrição desse vídeo e já ser meu indicado, né? Eu ganho 20, você ganha 10 e depois você começa a indicar seus amigos, ou sei lá. Tem diversas formas de você fazer, né? Um tráfego pago em cima, alguma coisa. Porém, tem esse limite de 20 pessoas, né? Não é uma coisa ilimitada. Só que vai até o ano de 2022. Então tem muitos meses pela frente ainda. E se você quer uma dica de como já começar, é só você entrar, né, pelo meu link, fazer seu cadastro tudo certinho. E o jeito mais fácil de você chamar algumas pessoas é tipo vindo em vídeos sobre o banco mesmo, sobre o Next, tipo esse vídeo aqui, deixando o seu comentário aqui embaixo em outros vídeos com o seu link. Esse é o jeito mais fácil. Aí você pode falar alguma coisa, entra pelo meu link e já garanta seus 10. Tem bastante pessoas que fazem isso pelo AG0, que é um banco bem legal também. Você pode ver quase todos os meus vídeos, tem alguma pessoa comentando sobre ele e deixando lá, tipo, é um código, não é um link, né? Então as pessoas deixam o código dela nesses vídeos. Porém, sobre esse banco, você pode deixar o seu link mesmo. Se você deixar nos comentários, eu não vou apagar no caso. Mas tem alguns vídeos que as pessoas apagam, né? E bom, Indica Indica é isso. Se você ficou com alguma dúvida, deixe nos comentários. E se você não tem o seu, peça o seu. E é só isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Say you like